sejam bem-vindos ao nosso canal. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal, deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Mr. Catra parece magro, extremo e faz revelação chocante. Mr. Catra fala sobre relação com várias mulheres. Se pode homem com homem, por que não um homem com duas mulheres? O funkero Mr. Catra, conhecido por ter várias mulheres, participou do programa Melhor da Tarde desta quinta-feira. 05 e causou com suas declarações. Ao falar sobre a relação com várias mulheres. Catra fez uma comparação polêmica. Se homem pode casar com homem e mulher pode casar com mulher. Porque um homem não pode casar com duas mulheres ou uma mulher casar com dois homens. Disparou ele. O funkiro ainda disse que não escolhe mulher. Não escolho nem mulher. É Deus que escolhe. Deus erra. Então para que vou me dar ao trabalho de errar se eu tenho quem não erra para me dar todo esse suporte declarou. Catra ainda comentou sobre seus ídolos e disse que o pior vício é o aplauso. São ícones de uma época em que a música era uma coisa muito rica, muito cara, de coração. Você via os caras cantando e chorando. Não era música por dinheiro que nem hoje em dia. Isso não é música. O pior vício de todos não são as drogas. Não é o álcool. Não é o cigarro. O pior vício é o aplauso. Porque eu quero ver você comprar cinco segundos de aplauso, afirmou. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.